Olá, hoje no Inglês Simples, você irá aprender 5 formas de responder de nada em inglês. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o gostei para nos incentivar a fazer mais vídeos. Let's get started. No problem. No problem. I got you. I got you. Anytime. Anytime. It's okay. It's okay. No worries. No worries. No worries.